mas o que faço? Você me deixa em pedaços, eu não sei pra onde ir. Eu sei que ela me deixou, radialista, por favor, toque essa moda pra eu ouvir. Solidão. Ontem ela me deixou e uma música tocou que dizia bem assim: só sei que você faz. Daí eu liguei. Alô, radialista, toca logo aquela lista que fala de amor. Cada música que toca, meu coração chora de sentir tanta dor. Eu não sei mais o que faço, você me deixa em pedaços, eu não sei pra onde ir. Eu sei que ela me deixou, radialista, por favor, toque essa moda pra eu ouvir. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Toquei essa. Sucesso, sucesso! Como é bom ouvir uma música, né? E você que está em casa aí, o que, que você acha de quando se ouve uma música? Você já parou para pensar se o nosso mundo não tivesse música? Não tivesse os compositores? Não tivesse os intérpretes? Não tivesse um som de um violão, de uma viola, de uma sanfona, de uma bateria? Imagine como é que seria o nosso dia a dia, porque a música ela é cultura, a música ela entra na alma da gente, ainda mais a música quando é muito bem feita, a música interpretada, a letra muito bem feita, que mexe com os corações da gente. E olha só nas vozes do Emerson e Jean. Ô, Daír. Ô, menino. Muito prazer estar aqui de novo, cara. Rapaz, mas que canção maravilhosa, rapaz. Linda, né, cara? Eu cheguei até a virar um poeta aqui, porque a canção mexeu tanto o meu coração. Que música linda. Parabéns, parabéns. Pô, obrigado, cara. Obrigado mesmo. Música de emoção, música que mexe com a gente, cara. Vindo de você é muita honra, tá, Daír? Obrigado, cara. E agora vocês pagando a visita, né? Sempre eu vou lá, você vai lá, Uberaba, Uberlândia, e agora vocês vêm me visitar na minha casa em Goiânia. É verdade, cara. Sejam bem-vindos. A terra do sertanejo. Terra do sertanejo. A nossa terra, né? Nossa Todo terra. Mundo, cantor sertanejo, eu acho. Como que, vocês né? estão? Estão bem, meninos? Não, graças a Deus, melhor agora. Né? Como é que foi o ano passado? Foi bem? Bem, graças a Deus. Foi um aprendizado? Foi. A gente teve um crescimento muito bom, graças a Deus, graças às rádios também. Né? Inclusive, essa música aqui, Radialista, a gente compôs ela na beira de uma piscina. Maravilhosa a canção, parabéns. É. Rapaz, eu tava agora aqui em off conversando com os meninos, tive uma grata surpresa, eu quero mandar um beijo no coração da Edna Barbosa. Edna Barbosa, para quem não sabe, é as Irmãs Barbosa. A Edna mora em Uberlândia, que inclusive é tua professora de vocal? Professora. Já faz alguns meses, né, que a gente tá... Que bacana! E ali canta bem. Um beijo, Ned. Espero você em breve gravar o programa comigo, viu, querida? São as melhores. Que mora em São Paulo, é isso? Um beijo de nada também, curte o Daí Terra. Espero ver vocês aqui em breve no meu programa, tá bom? Meninos, redes sociais, qual que é para as pessoas de casa conhecer e seguir a carreira de vocês aí? @ dupla Emerson Jean. Você pode entrar lá no Instagram, lá, digitar Emerson Jean, porque a gente é meio, né, pelo nome assim, né? Mas @ dupla Emerson Jean, Instagram. Fácil. Facebook, Emerson Jean. Tudo escrito aí. Quer ver as dancinhas dele lá? Quer TikTok, os TikTok, e... parabéns. Dança, né? Então vocês entraram no TikTok aí? Ah, a gente teve que entrar aí, mas a gente esperava que ia ser mais Qual ruim. Qual foi o TikTok? Tá, como é que foi o teu TikTok de maior sucesso, de maior engajamento lá? Cara, você sabe? Acho que foi aquela dancinha. Qual que é? Faz a dancinha então, quer ver como é que é? Faz aí como é que é. E um cara inteiro. Sozinho, acho que é assim, né? Mas duro, faz de novo que eu não entendi nada. Como é que é? Faz aí. Um conto de fada. Feio, parece com um grande obra. Duro, duro. Ô, Samuel. O Samuel do Ed Brito tá aqui. Samuel, vem aqui um pouquinho. Vai, rapidinho. O Samuel tá aqui nos estúdios aqui. Ele vai dançar também com o Miquinho? Pode passar aqui, vem aqui. O Samuel tá aqui nos aguardando já para daqui a pouco gravar o programa. Rapaz, a internet é maravilhosa, né, Samuel? Maravilhoso. Vem para somar, vem para nossas carreiras. Agora, a internet também tá uma bagunça. Tem certas coisas que tá difícil, não tá? É verdade. Eu acho que a grande questão, Adair, é a forma
internet. A internet ela é maravilhosa quando você sabe usar, quando você sabe fazer os trabalhos direcionados. Por exemplo, o TikTok. A gente fala que TikTok leva muito para brincadeira, para dancinha e tal. Mas não, cara. Tem muito vídeo que você posta lá mostrando seu trabalho, cantando, fazendo alguma coisa diferente, que realmente é um engajamento legal. Só que é terra de ninguém, né, Aldair? E a internet, bicho, não tem fronteira. Então, não tem filtro também. A gente fala que antigamente era mais difícil, realmente era mais difícil. Hoje, com a internet, você consegue mostrar seu trabalho em tempo real para o mundo, né? Mas eu acho que tem que ser um pouquinho mais sério, transmitir coisas boas, porque tem muita coisa, tem muitas crianças. Você vê hoje, eu tenho uma netinha que tem um ano, já está pegando o celular, já sabe o que é celular. Então, vamos cuidar, né? A gente está falando um pouco, a brinca também fala sério, mas vamos cuidar, vamos dar um exemplo. Já no programa, o Ed Brito, Samuel vai vir para cá, saudados meninos. Mas eu gostaria que você cantasse uma música e o Samuel vai dar a segunda aqui para você. Se vira, ou seja, aqui eu para nada. Tá meu microfone aqui. Acostumado a uma altura maior. Tô todo leado. Vai, pode parar as caras. Se tudo que faço você acha, o que você quer não é certo pra mim. É melhor cada um seguir seu caminho. Não podemos mais continuar assim. Até um gesto meu lhe provoca fim. Você se irrita, diz que me odeia, me xinga e me olha só de cara feia, sinal que entre nós tudo chega ao fim. Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Vou dar agora seu passe livre, você pode ir para onde quiser. Vamos encarar a realidade e ver o problema como ele é. Pra você não existe só eu de homem, pra mim não existe só você mulher. Rapaz. Sempre carinho. A gente quase chora com a voz dessa. Sério, cara, obrigado, pô. Obrigado, irmão. Tamo junto. Vocês são bons também. Eu tava ali deitado ali. Agora eu vou sair do ar, o programa é de vocês três. Aldair, obrigado. Meninos, MC Jean, eu aqui em nome do Aldair Terra, assumi aqui o posto dele interinamente. E tô aqui pra agradecer vocês pela presença. Obrigado por terem vindo aqui no programa. Foi bom demais. Ô, Samuel, eu que agradeço, Aldair. Agradeço você. Aldair, vê se você dá metade aí do cachê pro menino aqui, ué. Aldair. Cuidado, viu? Olha. Cuidado que eu tô aqui, viu? Tem o dom, hein? É bom, hein? É bom. Eu levo jeito. E agora vocês, faz uma saideira, aquela de rupiar. Vamos fazer aquela lá? Cabelo do turismo. Quem esqueceu não chora, quem chora aí. Agora eu vou agradar meu patrão e já nós estamos de volta. Sucesso! É de Brito Samuel aqui no Das Terra. Se queres assim, vou fazer seu pedido. Se queres assim, já está resolvido. Se queres assim, se esse amor teve fim, vou embora. Se esse amor não valeu, o mais bobo fui eu por te amar tantas horas. Se um dia a saudade chegar, se um dia ela te abraçar, vai chorar sentindo. Vai lembrar que já fui o seu homem. Vai lembrar que eu fui seu companheiro, amante, amigo. Se um dia a saudade chegar,
Se um dia ela te abraçar, vou querer vingança. Não me peça pra voltar atrás, pra mim será tarde demais. Desse amor não quero nem lembrança. É, Brasil! Como é bom, que né, saudade, rapaz? Meu amigo da eu tô aqui me preparando pra poder fazer uma abertura pra receber vocês dois. Porque receber Ed Brito e Samuel, além de ser fã, claro, somos amigos há muito tempo. Oh. E esses meninos que representam a nossa música sertaneja, a nossa música brasileira, e estão fazendo um barulho tremendo em todo o Brasil. Graças a Deus pelo talento, pelas pessoas que são. E eu, quando convido, quando eles vêm se apresentar, sentar aqui ao meu lado e dar esse presente para o Dai Terra, esse presente para você, minha família, que curte o meu trabalho, que sempre está ligadinho. Hoje, em 5 plataformas digitais, 5 lugares para você curtir o Dai Terra a semana toda. Curtir a alegria, curtir as palavras que a gente leva para você de otimismo. Como falei agora há pouco, nos outros programas, a gente sempre fala, o sorriso é muito importante para você. O sorriso faz bem para a alma. O sorriso leva você para a felicidade. Por isso tem que sorrir, para trabalhar. E hoje, mais feliz ainda de poder receber os meus irmãozinhos Ed Brito e Samuel. Meninos, obrigado, Daí. Alegria toda nossa. Achar as palavras não é fácil, não, viu? Alegria coisa toda boa, nossa, depois, irmão. Depois obrigado. De tanto tempo, obrigado. Né? Saudade, tava com saudade de você. A gente... saudade verdade. De sentar nesse banquinho mágico aqui. Banquinho de muitas alegrias. Sei né? lá, já tem mais de 3 anos que a gente tem não grava. Tem uns 2 anos poucos, né? Que foi, nós começamos a gravar, acho que praticamente quando no começo da pandemia, no não foi, Ed? Pandemia, exato. Faz tempo. Julho, pandemia, isso, né? Fizemos na gravação em Goiânia, no interior aqui de Goiás. Verdade. E hoje recebendo vocês, rapaz. Que alegria te bom encontrar. Demais estar aqui outra vez. Que sucesso, que barulho. Parece que os anos não passaram, você continua jovem. Graças a Deus. Como sempre. O que você tá tomando, Daí? Rapaz, é engraçado que todo mundo faz essa pergunta para mim. Eu acho que tá ficando mais bonito, que a felicidade. Cara, tá... Alegria, isso alegria. Mesmo. Eu acho que a felicidade e o otimismo... É, que faz bem pra sem gente. Dúvida, sem dúvida. Você sabe que a vida de apresentador... É, eu acho que hoje não é só a vida de apresentador, acho que a vida de todos nós, empresários, músicos, após pandemia, né? O Brasil, o mundo está passando por uma grande transformação. Verdade. Todo mundo fala só na pandemia, mas eu acho que a pandemia ela trouxe muitas coisas que ia acontecer daqui a muitos anos na frente. Antecipou algumas coisas, né? E antecipou muita coisa. É. E eu acho que nós, seres humanos, não estávamos preparados para toda essa evolução, né? Foi uma avalanche que veio, de uma né? vez, né? Foi um avalanche de sentimentos, uma avalanche de mudanças. Mudança é. De pessoas, de como tratar o ser humano, como tratar os familiares, os amigos, né? Exatamente. Como conduzir a tua carreira artística, não só verdade. Com música, como apresentador, mas também como empresário. Então, sabe, a gente está aprendendo isso. E eu acho que a felicidade é o modo de você conseguir exato. Passar por isso. Porque eu sempre exatamente. Falo isso, reclamar não vai adiantar não nada. Não adianta de nada. Vai ter um infarto aí, lastimado, então vamos sorrir. É. E principalmente ficar nós. Ficar traz coisas ruins. Coisas né? ruins. Por mais difícil que seja a situação, como foi a situação para nós, você que é um artista, que está tá ligado diretamente ao meio artístico, para nós foi um momento muito difícil, muito complicado, mas quem abaixou a cabeça e se deixou levar por esse momento, infelizmente se deixou se destruir. E já né? partiu daqui, né? Uns partiram, outras outros pararam. Pararam, separaram. É. E acabou que o momento ruim derrubou muita gente. Mas também, os que continuaram de pé, continuaram mais fortes. É, verdade. Mais sábios, aprenderam lições, né? Com tempos difíceis nos ensinam lições duras, mas são lições que a gente carrega pro resto da vida, né? Verdade, verdade. E eu sempre falo isso, nada existe. É, o teu mundo todo não é perfeito, não é um gráfico só de sucesso. Eu sempre exato, comparo a nossa exato. Vida. Nós temos que procurar tentar ser um gráfico, aquele gráfico que você vai e mantém certo a tua carreira. Não é aquele gráfico que você linear. Vai lá em cima e depois exato. Você vai lá embaixo. Então, a nossa vida é uma roda gigante. Então, nós temos que ter um cuidado para ter humildade no coração. Pensamento sempre lá em cima e sempre valorizar as pessoas. Exatamente, valorizar os bons amigos. Os bons amigos, verdade, pessoas de coração, as pessoas que estão do teu lado, exatamente. Nas horas boas, com dinheiro, com fama. E nesse momento também foi bastante importante pra gente realmente conhecer as pessoas, né? É, foi isso. Meio que um filtro, né? Verdade, eu acho as que foi aí também. As pessoas que realmente fazem, deveriam fazer parte das nossas vidas,
das vidas das pessoas ficaram, né? Verdade. Aquelas que eram superficiais acabaram que se afastaram. Isso foi... E nós, artistas, eu acho que principalmente o que eu levo para frente das câmeras é poder levar de palavras de otimismo, de palavra de felicidade para as pessoas que estão em casa. Exatamente. Porque a gente não sabe, vocês fazem show, não sabe as pessoas que estão na frente do palco. O que elas estão passando, o que elas fizeram para comprar o ingresso para assistir o show de vocês. Então vocês têm que transmitir coisas boas. Vão parar de transmitir coisas ruins, cara. Você falar isso. A gente sobe no palco às vezes e você sobe sempre sorrindo, até porque... Quando você sobe em cima do palco, quem ama cantar, quem ama o que faz, sabe que quando a gente sobe ali, parece que dá um reset na cabeça. É. Você sente a energia das pessoas e naquelas duas horas de show ali, só tem alegria. Você pode estar passando por um momento difícil, desceu do palco, você tá, claro. Às vezes está com problema na família, ou teve problema de saúde. Todo mundo tem problema. Todo mundo Nós somos tem seres seus humanos. Problemas. Assim como quem está na frente do palco também tem os seus problemas. Claro, verdade. Só que é tão mágico, a música é um negócio tão mágico, que quando você sobe no palco, você reseta os seus problemas, e automaticamente você reseta os problemas das pessoas. Dos problemas durante das pessoas. Aquelas duas horas que você está ali cantando, você só troca energia boa. Então, verdade. Você não está fazendo o bem para a sua alma apenas, você está fazendo o bem para tanta gente. Graças a Deus, o show nosso é tanta gente que vai. E você olha nos olhos das pessoas e você vê a alegria. Não, isso é muito gratificante. E além disso, nós temos a internet hoje que as pessoas têm parentes nos outros países e estão lá transmitindo Exatamente. Você para o outro, para, ó, minha mãe está na cama, estou vendo os ciganos. No celular, no celular. O show está então, muito comum, está ao vivo no celular, as pessoas, ó, minha mãe porque aqui. Porque hoje nós estamos só vendo coisas ruins, cara. É verdade. Você liga a televisão, é só desgraça. Só desgraça. Ruim, a internet agora também. É briga política. Briga política. É gente se matando por causa de política, é gente se matando por causa de ideologia, é gente brigando, vamos é trabalhar. Assassinato. Ah, vamos pensar. Eu acho que o ser humano está precisando amar mais amor. Você falou a palavra. Próximo. É uma palavra certa, palavra pequena, mas amor. Isso, é amor, amor ao próximo. Amor. Sim, e outra coisa, eu tô achando bonito que nós estamos um sorriso, nós estamos falando de sorriso, mas o sorriso. Até para você sorrir, você tem que estar bem. Tem que estar bem. E sendo bem, a nossa querida doutora Daniela Mendonça. Doutora Daniela Mendonça, ela é top demais. Beijo, doutora. Cuida do sorriso desse trio aqui. O trio que passa fome, mas não desiste. Eu te... Nunca. Jamais. Jamais. Meninos, bom, já vamos aproveitar que nós estamos em bate-papo aqui. E o meu diretor falou com o pessoal da internet também, que quer ouvir. Vamos relembrar. Um grande clássico, um grande popurri que vocês fizeram uns 500 anos atrás no meu programa, quando eu era regional ainda. Eu me lembro. E que foi um estouro no Brasil inteiro e no mundo. Foi. Ali, e dali veio a ideia pra gente gravar no DVD. Do DVD, verdade. Na moda, né? Que a gente gravou. Vamos fazer esse popurri? Vocês lembram quais eram as canções? Não, do Christian Ralph. Segura Brasil, Ed, Brito e Samuel. Quantas brigas pra chegar aonde estamos? Erros. Quantos erros nessa vida praticamos? Juntos novamente chegamos à conclusão que no amor sempre há desentendimentos, mas as brigas de momento não superam uma paixão. Diga-me o que encontrou em outros caminhos, que eu te digo que sozinho foi bem triste o meu viver. Diga-me, sem seu amor, o que eu faço? Se o calor de outros braços não consegue aquecer.
pra mim aquela música. Depois só fazer o ponto G. Uhum. Aquela música da mulher que não precisa se maquiar. Inclusive, foi nossa. Mudar pra quê? Produzimos aquele clipe, a Terra Produções. Nossa, e foi uma e da... Essa música, ela é linda, linda. Tem uma história fantástica. Uma das músicas que a gente gravou que fez maior sucesso. E eu, na minha opinião, até hoje, a música mais bonita que nós já gravamos. Verdade. Eu acho, eu acho. É Segura, Brasil, Ed Brito e Samuel ao vivo. Amar seus defeitos é minha virtude. Eu mudo de casa caso você mude. Rímel não use, sombra não coloque. Seu rosto é perfeito sem nenhum retoque. Não mude o corte nem pinte os cabelos. Você faz moda sem seguir modelos. Anéis, pulseiras e brincos pra quê? Você usa joia se a joia é você. E eu tenho medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. Morro de medo de você mudar e a outra pessoa não me apaixonar. É. Pessoal, a gente é linda. No tempo, né? Linda. É, parece que foi ontem que a gente gravou e trouxe pra mostrar pra você. Pra fazer um clipe. Fazer um clipe. Você tem que fazer um precinho bom. Essa música é dos Donatos também ou não? Também. Inclusive separou os Donatos, né? Acabou a dupla. Depois de muito mais tempo, compositores, né? Agora mais compondo. Agora estão mais compondo, né? E vocês gravaram mais alguma coisa dos Donatos? Gravamos bastante. Ponto G é deles também. Tá, não, tudo não, bem depois, antes. Ponto G, depois. Mudar pra quê? Gravamos eu e você. Depois. Gravamos eu e você. Reincidente. Gravamos. Feito errado. Gravamos um Nós por Dois Eus. Não, gravamos muito. Então vamos fazer o seguinte. Agora, daqui a pouquinho, o meu produtor falou aqui no meu ponto. Já vai fazer ponto G, vão lembrar. Os meninos estão com as músicas novas, tocando nas rádios. Gravaram um DVD, inclusive, agora ano passado. Saindo. Fizeram um DVD ano passado, gravaram. Tá, DVD com músicas inéditas. Quero dar um recado muito importante para você que está aí. Você, a gente sempre está falando da Terra Shows. Você quer apresentar seu trabalho. Eu sempre falo, meus avós, sempre todo mundo fala, e é um ditado muito certo. Quem não é visto, não é lembrado. Não adianta você ficar mostrando o teu trabalho só para os teus amigos, vizinhos, parentes, e deixar aí guardado na tua prateleira, guardado embaixo do colchão, na sala da cozinha, em cima da TV, né? Você tem que mostrar, você tem que ir para as redes sociais, você tem que ir para a rádio, você tem que ir para a TV. Então aproveita a oportunidade, venha participar do Dai Terra. Você e qualquer cidade, qualquer município, está aqui o telefone no nosso WhatsApp. Entre em contato com a minha produção e vai ser um prazer de convidá-los para você sentar aqui ao meu lado e mostrar teu trabalho. E quem sabe você vai virar um grande sucesso, igual um Eduardo Costa, quem sabe um Jorge Mateus, Gustavo Lima. Vai depender, claro, do teu trabalho, do teu talento. A minha parte eu vou fazer, que é te mostrar nas minhas redes sociais, mostrar no meu trabalho, mostrar no meu programa, que é grande audiência. Então, você aproveita e está aqui. Quem fala, meu diretor? Cinco plataformas digitais eu estou hoje. Canal Rural, Canal do Criador. Estamos até na Bolívia hoje. Também estamos na BRIM TV, que é um canal, um streaming da TV Samsung Plus. Então você, todas as pessoas de 2017 que tem TV Samsung, você pode curtir o Dai Terra no canal 28.2. Eu assisto direto lá na minha Samsung. Você pode, são duas vezes por dia eu estou no ar. Então você pode brincar. E a qualidade da imagem é absurda. Fantástico. Né? E hoje também estamos falando na Bolívia, né? Com os nossos Los Hermanos que gostam do Dai Terra, dos meus convidados. Então tudo isso, meu amigo, é só você vir para cá e aproveitar a oportunidade. Tá bom? Né, meninos? O que vocês acham? Eu acho, nossa história. A nossa história, verdade. A gente tava falando aqui agora. Verdade. Primeiro programa de TV que a gente gravou quando a gente veio para Goiás foi o programa do Odaí. Verdade. E o pé é tão quente que depois que a gente gravou, as coisas, graças a Deus, amém, mudaram, né? Vai muito além, na vai nossa além. Vida, né? Vai o histórico aí, todo mundo que passou então, por aqui, meu amigo. É abençoado aqui. Já foi, né, então? Graças a Deus. Acho que é porque o Odaí faz sempre de bom grado, de bom coração. E quando a gente faz as coisas de coração aberto, Deus abençoa, né? Graças a Deus. Alô, meus amigos artistas. Sempre estão perguntando pro Dai Terra como fazem para gravar clipe musical, gravar seu pocket DVD ou gravar seu DVD. Bom, agora chegou a nova empresa do Odair Terra.
fizemos uma reunião em minha produção e reunimos os melhores profissionais do estado de Goiás para que possa vir somar com o Odai Terra, com a marca Odai Terra, para poder atender o mercado musical. Portanto, você, meu amigo, você é artista, você que é dupla, você que é cantor solo, você que tem sua banda musical, qualquer gênero musical, quer gravar seu clipe musical com qualidade, quer gravar um pocket DVD com qualidade, nós vamos oferecer para vocês tudo, tudo que há de melhor no mercado brasileiro. Olha só que maravilha e que oportunidade. E além de você fazer o seu grande sonho, a sua obra-prima, a sua matéria-prima, aliás, para mostrar para os contratantes, mostrar para os seus fãs, você vai ter o respaldo da Odai Terra. E você, além disso, vai vir lançar no meu programa de televisão. Olha que oportunidade. Então entre em contato, está aqui o telefone para você falar com o nosso diretor comercial. Ele vai te dar maiores informações para você como participar e gravar o seu clipe musical, o seu pocket DVD, o seu DVD, enfim, o que você quiser, o Odai Terra, a produtora Odai Terra grava. E outra coisa, é pelo Brasil todo. E além disso, como falei, olha só, você vai gravar com a produtora Odai Terra, ainda você vai vir lançar no meu programa, nos meus programas de TV. Que maravilha! Isso é presente Papai Noel, meu amigo, minha amiga! Liga agora, tá aqui o telefone e aproveite as oportunidades, porque a agenda já tá lotada. Conto com vocês! Meninas, vamos falar um pouquinho do DVD novo de vocês. Sertanejo Natos. Como é que é? Conta um pouquinho essa novidade que vocês gravaram agora, no final do ano. Né? Como é que foi? Teve convidados? Conta pra nós um pouquinho, pra quem tá em casa aí. Na verdade, o que acontece? A gente tem uma parceria com o Chopp Natos. Né? Ah. A gente já tem uma parceria com a galera lá. E a gente visitando lá um dia... Fomos o lá Chopp pra... que tava distribuindo Chopp pra todo mundo? Chopp à vontade, e daí. Vocês não me convidaram. Não, aí, ó, Renato, convidou, Chopp não, de não graça, convidou, não convidou da ideia. Olha só, bicho. Olha só a presepada do ar. O convite chegou pra ele digital. Verdade. A agenda... Eu não sou da agenda tá lotada, a agenda tá lotada. Daí, eu te entendo. No próximo você vai. Eu ia lá dar trabalho pra você, ele foi tomar o Chopp, aí não dá. Pensa numa noite maravilhosa. A gente teve uma ideia... A gente lá conversando com o Lindolfo e a gente foi reparando que aquele lugar... Um abraço lugar, a todo mundo aí. Um abraço a toda a família da Natos, o Lindolfo, que é um cara maravilhoso. Lindolfo, um abraço, é um cara maravilhoso. Obrigado. E a gente olhando lá, a gente já tinha ido lá na fábrica algumas vezes, tomava chopp lá de graça. Lá tem um ambiente assim, com as choppeiras. Pagar vocês não iam pagar, e aí, né? Um dia nós porque falamos, dinheiro vocês não têm, né? Não, tá liso. Nós tava desprovido de verba. Aí, pra variar, a gente ia lá, às vezes dava vontade. Nunca que ele show. Tiver dinheiro. Estão mudando. Ô, Emerson, Jean, será que nunca não é tiver será que isso não é conversa de ciganão? Ah, aquela camiseta que eu gravei, que nós gravamos seu programa a primeira vez, eu nunca falei isso no ar. Aquela camiseta que nós gravamos seu programa a primeira vez, nós já tínhamos gravado o clipe .g com ela, depois eu gravei o clipe Mudar Pra Quê com ela, depois de gravar seu programa, e depois quando nós começou a fazer show, ainda fiz uns 15 shows com ela. Certo. Uma camiseta branca. Ela tá até hoje lá em casa guardada, sem lavar. Coloca tá no quadro. Guardadinha. Tá no, emplastificada. Ah, porque foi a primeira camiseta que prestava que eu tive na vida. E eu ganhei. E ela também bateu o recorde, né? Com uma camiseta mais usada que ele já usou na vida também. A gola dela também já deve caber uns 3 de mim dentro. De tanto que ela espichou, deu tanto que eu usava. Branca, ela era branca, tá meio amarelada, mas tá guardadinha lá com o carinho. Mas tá lá, relíquia. Porque participou de momentos bons, inclusive foi a camiseta que nós gravamos. Amei. No seu programa. Amei. Então, o DVD Sertanejo Natos foi uma ideia que a gente teve lá dentro da fábrica. Olhando aquilo lá, a gente falou com o Lindolfo. Falou, Lindolfo, isso aqui, cara, é um cenário pronto cenário. Pra um DVD. E eu acho que ninguém gravou um DVD dentro de uma fábrica de chopp. Ali, o chopp. Verdade. Os tonéis ali, né? E ele falou, cara, é uma ideia. E a gente resolveu gravar lá dentro da fábrica de chopp, até porque também era uma forma de não acabar a bebida, né? Você tá dentro da fábrica de chopp, como é que vai acabar a bebida? O Samuel deve ter caído perigo, lá não. Dentro do barril, certeza. Eu tenho uma, sabe o que é o bom? Sabe o que é o bom? Que lá tem, acho que é 10 barris, acho que de 20 ou é 30 mil litros cada. Ou não seja, acabava, não. É chopp demais. É, e o bom que no pé de cada barrilzão daquele tem uma torneira. E o que vocês gravaram? O que vocês, inéditas, regravação, então, o que vocês fizeram nesse DVD? São 3 canções inéditas. Algumas regravações, alguns pupurris, né? Ah. A gente fez algumas regravações de músicas mais um pouquinho mais atuais. A gente veio numa. A gente veio fazendo uma escadinha. Faz o seguinte, e é proposital. Conta pra mim um pedacinho das músicas. Quando a porta se abrir, você vai sair e pedir que eu te esqueça. Toda vez é assim, vai fugindo de mim.
quase perco a cabeça. Quando o relógio avisa, visto minha camisa e me escondo da dor. Nem bem a porta se fecha, você me esquece no elevador. Nossa, se eu continuar cantando essa música, eu vou chorar. Essa música é linda demais. Essa, cara, não, tá no DVD é. Que vai fazer os caboclos beber. Qual é a outra que desce? Desce outra. Faz um pedacinho pra nós aí. O meu diretor tá falando que o nosso tá estourado o tempo aqui. É isso aí mesmo. Como é que eu posso esquecer de tantas coisas tão lindas? Quanto mais tento dizer que eu não quero você, eu quero mais ainda. Como é que eu posso sorrir sem teu olhar todo dia? Como é que eu posso viver se eu só tenho você? Minha fantasia. Meu amigo, aqui para nós encerrar. Antes, de fazer, tá acabando, antes de fazer o ponto G. Não, mas foi ligeiro demais, Adair. Quando o DVD, quantas músicas gravaram lá? Foram 15 canções. 15 canções, mas foram mais. Canções, mas tem pupurri. Né? Foram tá. Mais. Qual dessas que você acha, fora essas duas que você fez? Para trabalho. Para assim, trabalho, trabalho. Que é a música que vocês se emocionam. Porque eu sei que cada canção que vocês interpretam, que vocês são uma dupla diferente. Vocês são os caras que não só cantam de boca para fora, vocês sentem a música, né? Acho que qual que é? Vem da alma, né? Nós temos algumas inéditas. As inéditas, Odair, são assim. É porque como a gente fez poucas inéditas, a gente escolheu assim canções que a gente realmente acredita muito. Então eu acho que dessas três inéditas... Faz só um pedacinho antes de para encerrar e cantar o ponto G. Aguentei, Brasil! Tem uma que a gente gravou, que ela não é inédita, mas é como se fosse uma música mais conhecida. Essa é uma música diferente. Vou fazer um refrãozinho aqui, que eu nem lembro ela toda. Vai, meu amigo, ao encontro dela. Vai na casa dela, se preciso for. Chame a sua amiga, dê a calcinha e diga que seu ex mandou. Vai, meu amigo, ao encontro dela. Vai na casa dela, se preciso for. Chame a sua amiga, dê a calcinha e diga que seu ex mandou. Meninos, sucesso, é linda. Meninos, quero de coração agradecer a vocês. Obrigado, pena que eu tenho um diretor chato. Obrigado. Que fica todo nome dele é Ed, falando, né? O nome dele é Ed, né? É falando meu ponto aqui, que eu tô estourando o horário, que nós estamos abusando, estamos evadindo. E toda hora fica no tubo. Eu vou jogar o ponto fora daqui a pouco, eu não aguento ser. É chato, cara. Eu nunca vi, tudo é chato, mesmo você. E eu quero que depois você vai. Depois eu vou contar nas redes sociais que ele pegou o tic-tac do Eduardo Costa. O Eduardo cortou e eu fiz uma peruca. Ele pegou o meu culpado na cabeça. Meninos. Senão não vou apanhar do Eduardo Costa. Ele tá forte pra caramba. Ele tá bombado. Bombadão. Agora estranho que tem uns meio enroladinho. Um abraço, compadre Eduardo Costa. Eu sei que ele tá assistindo o programa. Um beijo pra todo mundo aí. Meninos, obrigado a vocês. Obrigado a nós, Odair. Fiquem com Deus, gente. Pena que passou tão rápido. Muito rápido. Sempre bom estar aqui contigo. Vamos botar ele pra bater um papo tranquilo. Mais ainda. Vamos ficar tanto tempo mais sem se ver, não. E agora, encerro o programa aí. Eu tô indo pra casa. Fiquem todos com Deus. Semana que vem nós voltamos por aí, trazendo alegria pra você, felicidade e música boa. Encerro o programa, os meus queridos amigos, Edmilson Samuel com ponto G. Meu ex-amor, se não for pedir muito, dê-me outra chance pela última vez. Ouça os apelos de quem canta e chora, porque seu ex agora não quer ser mais ex. Passe comigo um final de semana. Saudade, meus 18. Em uma cabana presa aos meus abraços. E até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir em outros braços. E até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir em outros braços. Como geólogo do seu coração, deixe que eu deixe o seu corpo sem véu. Me põe
ponha solto num quarto trancado, que eu faço um pecado que nos leva ao céu. Depois da volta na troca de afeto, no seu alfabeto eu vou do A ao Z. E ainda tem surpresa que eu só conto quando eu marcar ponto no seu ponto G.